E aí pessoal, beleza? Daniel Spakoff aqui falando. Nesse vídeo eu vou indicar para vocês alguns canais no YouTube que eu sou inscrito e considero muito bons sobre esse tema de design e tutoriais para que vocês conheçam e acompanhem também, beleza? Vamos lá! Bom, se você é inscrito nesse canal, você já sabe que o YouTube faz tempo não é mais uma plataforma só de compartilhar gatinho e criança aprendendo a falar. O YouTube tem muitas coisas úteis, muito conteúdo de qualidade, e uma das maiores utilidades do YouTube, se não for a maior de todas, é que você pode aprender muita coisa útil por ele. Nesse vídeo eu quero indicar quatro canais para vocês que eu considero muito bons, para que vocês acompanhem e possam aprender por eles também. Antes de tudo, eu queria fazer um agradecimento ao Walter Matos, que tem um canal no YouTube e um blog muito bons sobre design. Ele fez uma postagem no blog dele listando 33 canais brasileiros que falam sobre design para que vocês possam conhecer. Ele me citou nessa postagem, por isso eu quero agradecer muito ele. O link dessa postagem do blog dele está aqui na descrição, caso você tenha interesse e queira conhecer esses canais. Vá lá, o link está na descrição, são canais muito bons, alguns deles eu conheço e realmente são canais legais. O primeiro canal que eu vou indicar é exatamente o canal do Walter Matos, e isso não é uma média que eu tô fazendo porque ele indicou o canal na postagem dele. O canal dele é realmente muito bom, eu já acompanho há algum tempo. Ele tem um foco grande mesmo em design, ele tem um conhecimento profundo sobre construções, sobre grids. É um canal que acrescenta muito se você é um designer mesmo. Vou deixar aqui indicado para vocês. Conheça lá o canal do Walter, é um canal excepcional. O segundo canal que eu vou indicar para vocês é o canal do Matheus Ferreira, o Brainstorm Tutoriais. Ele tem um foco em edição de vídeo. Se você tem interesse em aprender mais sobre edição de vídeo, esse canal é espetacular. É muito bom mesmo. O Matheus faz um ótimo trabalho. Ele tem vídeos muito profissionais. Ele não tem um foco específico em algum software, mas ele fala sobre os principais softwares de edição de vídeo. Ele fala sobre o Premiere, sobre o Sony Vegas, sobre o After Effects. E ele fala também da parte conceitual, da parte de criação. Ele dá indicações de livros, de canais. É um canal assim, se você tem interesse no tema de edição de vídeo, é um canal que você precisa seguir. O trabalho do Matheus é muito bom. Muitas das coisas que eu aplico aqui no canal eu aprendi lá com ele. Então fica aí a indicação, o link também está na descrição. O terceiro canal que eu quero indicar aqui para vocês é o canal do André Pili. É um canal focado em fotografia. Eu conheci ele muito recentemente, mas desde que eu conheci o canal dele, eu já passei horas assistindo todos os vídeos dele. Ele faz alguns tutoriais no canal dele, mas ele também faz alguns vlogs. Ele mora lá em Nova York, então ele fala sobre a vida dele e tal. Mas assim, ele tem uma qualidade espetacular, porque ele é um fotógrafo profissional, os vídeos dele têm qualidade enorme, ele faz vídeos assim conceituais, sabe? Ele vai viajar, ele filma com drone, com o equipamento de primeira que ele tem. Então não é só um canal onde você vai aprender, mas é um canal que serve muito como inspiração. É um canal muito bom, então fica aqui a indicação para vocês, o link também está na descrição. E o quarto e último canal que eu vou indicar aqui para vocês é o único dessa lista que não é um canal brasileiro, e é o Flurn, que é um canal focado em Photoshop. Esse canal, na minha opinião, é o melhor canal de tutoriais de Photoshop do YouTube. É um canal que tem quase 1 milhão de inscritos. Isso para um canal de tutoriais é uma marca assim gigantesca. É um canal muito profissional, com vídeos assim de extrema relevância. E mesmo que você não fale e compreenda 100% inglês, dá para você assistir legal. Eu acredito e espero que você use o Photoshop em inglês, então tudo que ele vai ensinando, ele já vai mostrando ali na tela. Então, mesmo que você não tenha 100% da compreensão do inglês, dá para você aprender bastante coisa nesse canal. O link também tá aqui na descrição. Beleza, pessoal? É isso que eu queria falar nesse vídeo. O link do post do blog do Walter tá aqui na descrição e dos quatro canais que eu indiquei aqui para vocês, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá um joinha que isso ajuda na divulgação do canal. Deixe seu comentário aqui embaixo com alguma indicação de canal de design, tutorial que você conheça, para que eu e o pessoal conheça também. E se inscreva no canal para receber os próximos vídeos, beleza? Valeu, abraço!